canta, seus males espanta. 24 horas de música sem intervalos comerciais, na Band FM. Oferecimento, prazer em conhecer, C&A, SQ1 e Amparo, sua moto Agrale com 40% de desconto, Brigadeiro Luiz Antônio 3383 e Juscelino Kubitschek 1148. Amaro Som, onde você compra toda a linha Gradiente em 3 pagamentos sem acréscimo, com preço de tabela. Confira no 2881900. E Universidade São Francisco, informações, Disque Vestibular 433-1500. Band, a rádio de todas as estações.